volta, um casal de São José dos Campos se prepara para embarcar em uma super aventura. Em breve, a casa deles vai ser sobre rodas. É que a dupla comprou um ônibus e teve a ideia de transformar o veículo em um motorhome para viajar pelo Brasil e até para fora do país. Em casa já está tudo arrumado e tem ainda o violão para levar música e lazer para a viagem. Essas são as bagagens do Thiago e do Rafael, que vão viajar o mundo sobre rodas. Com a pandemia, né, nosso negócio que a gente tinha aqui em São José dos Campos entrou em colapso, a gente não conseguiu se manter. E aí a gente tornou esse negócio que a gente tinha 100% online, que é uma escola de inglês. E aí a gente foi pensando, a gente pode trabalhar em qualquer lugar do mundo, né, com essa escola de inglês. E aí eu dei a ideia pro Thiago, eu falei assim, vamos vender tudo que a gente tem, as coisas do bar e os nossos itens pessoais de casa e comprar um ônibus e fazer um motorhome cair no mundo. Todos os planos desse casal de São José dos Campos são compartilhados nas redes sociais, o que transformou o projeto num sucesso. No YouTube eles compartilham cada desafio e novas conquistas. A gente viu essa oportunidade de audiência na internet com o público, e a gente utilizou ela para poder fazer o nosso projeto acontecer. E aí, a partir desse momento, aí sim a gente foi mais, focadas em fazer, iniciar a produção de conteúdo para a internet, pensar nisso, né? E aí a chavinha virou. Hoje o veículo não está aqui em São José dos Campos. A transformação do ônibus em motorhome acontece numa montadora em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E esse sonho nunca esteve tão próximo de se tornar realidade. A expectativa é que tudo esteja pronto para a viagem em julho. A partir daí, eles vão compartilhar as experiências desse novo estilo de vida. Mas antes de desbravar o mundo, eles vão conhecer o Brasil. A gente vai viajar para curtir mesmo, conhecer, poder conhecer pessoas aqui do nosso país que vai curtir o nosso projeto, engajar o nosso projeto, que vai conhecer a nossa história, para que quando a gente vá para os outros países aqui, iniciar o roteiro na América do Sul, a gente esteja mais forte nas redes sociais, porque a gente vai precisar dela. Eu sou uma pessoa que não sou muito ansiosa, mas eu comecei a ficar agora, quando a gente começa a ver o ônibus criando forma, sabe? E aí você vê o projeto lá que a gente desenhou na nossa cabeça desde o início, aí você começa a olhar o pessoal construindo, criando forma, daí você vê, tá quase lá.